Chef dedicata, consciente di importanza, va a praticare deporte, movimento, ma anche nos giovani e anche adulti. Per pensare che è possibile, è facilitata anche questa presente, e non solamente sei, però facilitata anche il lavoro buon mantenere, per se non porta in buon condizione, per porre uso di noi. Non sta qui, na Fatima Collegia, cammina recentemente a FDK, cumpliendo con su tarea di mantenzione, di facilitar nan abini e a si mantenzione nan necessario na e cancia, cammina mucho nan aquí ta practica diferente deporte. Nos tabai mostrava esa aquí y dame conversa, que director di Fatima Collegia, pasine mes contabo, e beneficio nan que mucho nan tin di uso di facilitar nan aquí con guardo mantener derecha Dordi FDDK. Mita kinang junto ku maner Norvel Faneida, mio conosci come maner Payo, manera alumno nan kinang tayamele, y nos ta kinang pa nos conversa un tiki arriba colegio Fátima, y tur lo que ta guardo sine parte di movesión, deporte y mantención, di facilidad nan por practica deporte en escuela aquí. Danki pa accepta entrevista aquí, señor Faneito. Cu importante ta e parte di movesión deporte pe mucho nan di escola aquí. Movesión ta importante, no pe mucho nan aquí. Movesión importante pa nos tur. Eta evita ku nos tibira biu liye, ku nos ta furusa liye, eta pone ku nos tibira más salud. E pu yuda nos tambe haya habilidad nan pa combai den vida kuni. Ora tin problema, kuando solucionar problema, bo posinya diferente cos via deporte, bo viva. Cerca nostra scuola è importante perché a me piace una scuola dinamica, perché una scuola statica, una scuola che ti muove, quindi deporte da parte, come mi messa se deporte, mi che sì, è molto importante, mi che è buono di deporte. Per noi è sicuramente importante la parte deportiva, mi sono contento con noi stiamo venendo ora che pa, dopo un paio di luna passi deporte che è molto importante, quindi di maniera che noi promuove deporte abbastanza della scuola. È verdade importante pa tur mucho por practicar deporte, movesión e tinture beneficio na verdade maneira faneta a indicar. Pero importante tata a meore pa por practicar e deporte así movesión mestre tinha facilidad tan presente. E más que sei, é facilidad tamé se ta den bon condición tamé pe mucho nan por así uso di nan. Conta que sei aquí na Fátima College. Bom, tu lo que cuide frota visitante verdade. E facilitato questo dei e messo in buona condizione. Cerca noi mi pur visa che noi possa contento venezionale che noi abbiamo una facilità che è relativamente buona. Noi siamo deporti na Odule di Williams, e stagione non. Adnan con la scuola mi sta anche, noi abbiamo a parte nel cammino noi siamo deporti e mas che sei anni qui, FDDK aiuta noi rinnovando alcun borci di basket che noi abbiamo, anche anche marca terreno di football e trefball che noi abbiamo ancora di scuola, lo che ti stimola e pone che molti abbiamo smag di essere deporti. Mi papisa, lo che noi abbiamo in scuola ora qui, sta ok, se mi compara con altre scuole, però ti mas cosa cupor. Temos coisas que por, me diz nunca bom dia, que me dê bom dia que chega, mas me sabe também que o que nós mestre agora que está caro, que não está contente com o que tem agora aqui. Sim, é verdade, eu vivia, me sabe que também está custoso, mirando a importância de estar aqui, FDK está cumprindo devidamente com sua tarefa para manutenção, de facilidade, não para se emocionar, e toda pessoa mesmo, por praticar deporte e movimento. E para seis meses, FDK, a derecha e cancha aqui, e lá que tem renchinando de basket, viu, põe renchinobo, pinta e cancha de novo para poder praticar deporte de futebol, também é facilidade para assim, slagbal também.
É a dedicar tá consciente de importância de saque para manutenção de facilidade na piscina, na porta de bom condição para emocionar para si uso de che. E tá contento com o que o FDK vai estar sendo até agora? Sim, claro, nós estamos contentes para sobrar. Agora o FDK se é para nós sem que nós vim outro caminho. Ademais, agora o FDK se é, nós não sabemos o que está fazendo, não pode ser melhor que nós mesmos pintemos. Nós estamos contentes com o trabalho do FDK se, nós estamos contentes com o bote de básico, nós estamos contentes com o velho de salarval, velho de futebol, nós estamos contentes também com a hora que é a superfície de Odulio Williams da Dricha, que prometeu que tinha problema com ele, mas tá ok, agora aqui, sim, nós estamos contentes. Nós estamos contentes. Tem alguma coisa que não permite nós, antes de bem acerca, nós estamos super contentes agora. Que tal de muito na mesa, na reação, não também está contente, não está sob uso de facilidade aqui? Natural, não estou contente, natural, não estou ok. Vou também ver com não que assim mais deporte vou fazer velha direita, não que está toda hora que bala, assim algo, não estou contente. Pero nós estamos estimulando para nós deporte, sim. Mas nem esse man aqui na nossa deporte, nasce ayer, pero ave não, passou a ter um problema ayer, então era não está a tua medida disciplinária, pero não estou contente com o que nós tínhamos aqui. Então, parte para riba também, caminho da Prome, FDK, a direita velha de futebol grande, também nós estamos usando de jeito tremendo. Que me mantenção está muito importante para Fátima College. Sim, mantenção, tudo caminha mantenção é importante. Não somente para o deporte, mas é difícil de escolher, mas também caminha muito na assinatura do dia dele. Está bom para manter para sobre. Eu vou botar assim, é muito com uma outra forma de atender com o curso, atender com o curso que está ordem, atender com o curso que está bonita, e não somente atender com o curso que está quebrado, desordenado. Mas é uma atitude que você cria agora que é muito por atender com o curso na ordem cerca de para o seu desenvolvimento e para o seu futuro. Caminho também atender com o curso mais agradável e mais bom também. Seguro que sim. Naturalmente, está muito mais agradável para praticar deporte ou estar em um ambiente que ainda é coisa que está na ordem, bom manter e é coisa que não está quebrar ou frustrar. E pensei, a FDK também tem isso aqui na conta, tem a tarefa aqui também seguro no peito e está cumprir devidamente com ele para manter a nossa facilidade. Eu sou o Glencian Gregoria, sou um grupo engargado com a Mutinang Ovo de Esporte, sou o Esporte Leader de Fátima Colégio. Eu vou permitir a hora que é a menina de FDK, que é a sorpa e a velha não vira bom. Sempre estou contente, só não se pede para não poder manter a ferve velha para nós. E assim, a Mutinang pode mirar a velha para não pôr basquete, futebol, vôlei, etc. Maneira de conhecer que é bom, já é muito não vou ter muito não bezer distrair não, já não tem que dar riba lesso, não vou bem assim tique de esporte, sei que me queda o opi contente com a abine aqui na né e assim sei e me quer pensar que passa biaso, pero lá nos bisa se é velho bole pira com é muito não também é linha não mas, lo meia é opi contente com não lo segui mantenha é velho não segui bem o aqui que é bom off mal e não para me escolher só me quer ir em outra escola também o mestre, pero me saco a FDK lo do net de tour de sua parte, para assinatura muito não de outra escola também lo cobira contente dor com não velho da pinta. Aqui nós estamos na Fátima College na Suvisant, um base school. Nós também era nós tem um spell plus que nós acaba de renovar. O que nós vamos citar, se nós também na linha Hela, nós a marca e linha para por um basquete. Nós trabalhamos também na cantor atrás, bordinando de basquete, rechinando de basquete, nós estamos forçados, nós mesmos bem conhecendo, nós sabemos pegar, não? E por mim também é para o gol, nós sabemos que está a ferro para a escola. Então, por cima, é muito importante para o esporte, esporte ou escola. Algo que eu dedico. Ajuda com ele na diferentes escolas, segundo o esporte, segundo o mestre. Nós estamos situando tipo de costume técnico aqui na escola, básico, entre outros, escola básico, para emocionar, nós também estamos emocionando por praticar deporte, e me quero ir para o Nantá, me estou contente para mim, com emocionante, é parte de Boeing também, na escola, que é algo saudável para emocionar, e para o nosso país completo.
Kita kinang na stadion Ergilio Hato, kual tambe ta requerir su mantenimento como facilidad tambe kutakai baudi FDDK, FDDK tambe ta cumpliku etareaki di mantención di stadion pasina turku ta si uso di je por hañele den un bon estado. Nos sabemos trabu con ta mantene e yerbanan sacature shushi nanku ta keda denje ora quasi uso di je por ejemplo di mia timbalsta kaya den e yerba nan papel y ta mantene e yerba pequeda bonita alto pasina cada vez ku qua persona ku ta así uso di facilidad aquí añe den un estado perfecto pa uso. Mira, nós também está mantendo a erva que nós saímos novo. No momento que o que nós estamos fazendo agora, que nós estamos passando com o esqueiro para nós lá, toda a erva, né? Agora nós acabamos com um outro, que nós temos tudo que está bem lost, erva, lost, xuxa, lost, base, papel, com sangue, está agora, yeah. Lamentavelmente, está agora tirado, afeta que era atrás, está velho, né? É só que nós estamos, em princípio, dois dias para cima. Andora que tem vega na nossa curva se é depois de cara vega. Você sabe que tem parte também com nós como FDDK está mantendo a erva da SDK. De maneira nossa mira aqui na nossa capa de usa é esqueiro grande, então a nossa usa é parte que está pique xuxa. Nossa mira quando cos está o pique que está querendo tirar a flaga atrás, e erva. Nossa mira papel, cup, coica, bay, piedra, paqui, bals, bals, tudo isso de cos está o pique para as manter a erva limpa.